Livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 28. Nós vamos ler os 5 primeiros versículos. Atos dos Apóstolos, capítulo 28. Nós vamos ler os 5 primeiros versículos. Enquanto os irmãos procuram, com a anuência do pastor Davi, queremos informar a todos que todas as tardes, de segunda a sexta, nós estamos na Rádio Marumbi, com o programa A Palavra de Deus Está no Ar. Programa que você ouve uma mensagem de edificação, a palavra de Deus, de fé, de esperança, de salvação. Então nós estamos todas as tardes, a partir das 3:30 da tarde, na Rádio Marumbi. Você ouve o programa A Palavra de Deus Está no Ar. Quantos já encontraram o texto anunciado? Diga amém. Amém. Olha, pelo som eu acho que 152 pessoas. Pelo som. Veja como é que eu estou bom de ouvir. Quem já encontrou, diga amém. Amém. Mais que dobrou. Atos 28. E havendo escapado, então souberam que a ilha se chamava Malta, e os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade, porque acendendo uma grande fogueira, diga grande fogueira. Na continuidade diz o texto: nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vídeos e pondo-as no fogo, uma víbora, fugindo do calor, lhe acometeu a mão. E os bárbaros, vendo-lhe que a víbora pendurada na mão, diziam uns aos outros: certamente este homem é homicida, visto como, escapando do mar, a justiça não o deixa viver. Mas sacudindo ele a víbora no fogo, não padeceu nenhum mal. Graças a Deus. Meus irmãos, quando lemos a respeito da chegada de Paulo, uma chegada brusca, uma chegada interessante nesta ilha, eles chegaram como náufragos. Temos que observar o contexto de Atos 27, o capítulo antecedente, o anterior. Eles vivenciaram uma tremenda tempestade no mar Mediterrâneo. Apesar de Paulo ter exortado, ter dito ao capitão do navio que não prosseguissem a viagem, porque Deus lhe tinha revelado algo terrível à frente, o capitão não deu ouvido à profecia nos lábios de Paulo, e foram apanhados todos por uma grande tempestade no meio do mar. Então, agarrados em pedaços, em destroços do navio, eles chegaram até a praia da ilha de Malta. Ninguém morreu. O navio se perdeu, cumprindo a profecia do apóstolo São Paulo, quando disse a todos: o Deus ou anjo de Deus, de quem sou e a quem sirvo, me apareceu esta noite e disse que o barco se perderá por completo, mas nenhuma vida se perderá. E chegaram então à ilha de Malta, todos os 276 náufragos, exauridos, sem forças, morrendo de frio, mas levantaram seus olhos caídos e prostrados ali naquela praia, quando de repente são consolados, confortados por uma linda visão. Eles avistam uma grande fogueira. Eu quero chamar a tua preciosa atenção para algumas lições que este texto bíblico nos dá, que esta história bíblica nos dá. E nós vamos olhar este texto com a ajuda do Espírito Santo, vamos observá-lo na perspectiva de algumas verdades pentecostais. Eu quero considerar com os irmãos algumas lições aqui.
Em primeiro lugar, consideremos nesta noite, diante deste texto, quem preparou a fogueira. Quem acendeu a fogueira? Quem preparou a fogueira? Neste texto bíblico, nesta história, quem preparou a fogueira para Paulo e para os demais náufragos foi exatamente o povo nativo daquela ilha. O texto nos diz, nos informa, que os bárbaros é que povoavam aquela ilha, que habitavam naquela ilha, possivelmente da descendência fenícia, eram bárbaros. E quando se fala em bárbaros, não se pensa imediatamente em gente fina, em gente boa. É daí que vem a palavra barbaridade. É porque, de fato, através da história, eles são chamados de bárbaros, porque eles cometiam as maiores atrocidades. Mas o interessante é que Paulo chega ali com os demais náufragos, salvos daquele naufrágio. E no dizer de Lucas, estes bárbaros usam para com eles de não pouca humanidade. Isto é, eles usaram de muita generosidade, socorrendo a Paulo e os demais náufragos. Então, imediatamente eles se mobilizam, eles observam que náufragos estão nadando, agarrados em destroços de um navio, e estão vindo em direção à ilha. Imediatamente eles correm, cada um junta lenha, traz muitas lenhas e forma ali uma fogueira. E diz: vamos esperá-los, porque está muito frio, e eles vão chegar aqui, além de exauridos, vão chegar aqui tremendo de frio. Então nós vamos abrigá-los. Aqui está a nossa palavra de boas-vindas para eles. Então eles foram e prepararam aquela abençoada fogueira. Se aplicarmos esta verdade na perspectiva pentecostal, que toda vez que a gente lê na Bíblia de fogo para o povo de Deus, sempre é a bênção. Toda vez que você lê na Bíblia fogo relacionado ao ímpio, não é coisa boa. Toda vez que você lê na Bíblia fogo relacionado ao ímpio, é chumbo grosso mesmo, é juízo, é condenação. Veja só, se refere a fogo ao ímpio, é lago de fogo, fogo e ainda misturado com enxofre, para queimar mais ainda. Mas toda vez que você lê na Bíblia fogo relacionado ao povo de Deus, ao salvo, é sempre bênção. É verdade? Povo de Israel na peregrinação, coluna de fogo de noite, para matar o povo, não, para guiar o povo, é bênção. Fogo é bênção. Zacarias 2:5 diz: o Senhor diz assim: eu serei para vós um muro de fogo, proteção. Você está lembrado dos carros de fogo que aquele moço de Eliseu viu? Para proteger, para trazer segurança. Brasa de fogo, Isaías capítulo 6, bênção também, para purificar os lábios do profeta Isaías. Línguas de fogo em Atos 2, versículo 3, para batizar, para inaugurar a igreja. Meus irmãos, o Senhor foi quem nos preparou esta fogueira. O maior interessado em nos aquecer é o Senhor. Diga amém. Amém. Meus irmãos, o desejo de Deus é que os nossos cultos sejam verdadeiros festins de glória. Deus não quer que os nossos cultos se pareçam como o funeral do filho único da viúva pobre. É desejo do Senhor transformar a nossa geladeira denominacional numa grande fogueira pentecostal. Você pode dizer amém? Amém. O Senhor está aqui para renovar vidas, para levantar o caído, para recarregar as nossas baterias espirituais. Portanto, Ele acendeu uma fogueira para nos abençoar. A Bíblia Sagrada nos diz, em 2 Samuel capítulo 22, versículo 13, que pelo resplendor da presença dele, ele promove um incêndio. Basta o resplendor da presença de Deus para que brasas de fogo se acendam. Você pode dizer amém por isso? Amém. Meus queridos, foi o Senhor que preparou
esta fogueira. Mas em segundo lugar, consideremos em segundo lugar uma segunda lição: o tamanho da fogueira. Esta fogueira, diz o versículo 2 de Atos 28, diz que a fogueira não era pequena, porque aqueles bárbaros acenderam uma grande fogueira. Se o texto diz que a fogueira era grande, porque era grande mesmo, é digno de nota mencionar não somente a grande generosidade destes nativos da ilha, mas também o grande planejamento. Que essa gente tinha planejamento. O que organizou, o que liderou a construção desta fogueira, um camarada inteligente, porque ele olhou, calculou quantos náufragos estão chegando. É muita gente. Então não é qualquer foguinho que vai resolver. Imagina eu fazer aqui uma fogueira para 10 pessoas, quando estão chegando 276 náufragos, todos tremendo de frio. Não, temos que fazer então uma grande fogueira. Meus irmãos, a fogueira do Pentecoste, de igual modo, feita pelo Senhor, pelo seu Espírito, não é fogo pequeno, não. É fogão. É fogueira grande. A fogueira é tão grande, porque o Deus que acendeu a fogueira é um Deus grande. Você pode dizer amém? A fogueira é grande na sua origem, é grande no seu alcance, é grande na sua extensão, é grande na sua abrangência. Você sabia que o desejo de Deus é que a sua igreja esteja cheia de cadeiras? Número 1, é desejo de Deus que a sua igreja esteja cheia de cadeiras. Número 2, é desejo de Deus que as cadeiras estejam cheias de crentes salvos. Número 3, é desejo de Deus que esses crentes sejam cheios do fogo pentecostal. A fogueira é grande na sua origem, porque o Espírito Santo, com uma faísca celestial, promoveu no dia do Pentecoste o início desta grande fogueira que não se apagou mais. Esta fogueira é grande no seu alcance e na sua extensão. Os irmãos sabem que há teólogos até hoje que afirmam que a fogueira de Deus que acendeu-se no dia do Pentecoste ficou apenas restrita aos dias da igreja primitiva. Eles escrevem e preconizam dizendo: não, aquele fogo que ardeu no dia do Pentecoste, aquela fogueira foi para aqueles dias apostólicos. Mas esta bendita fogueira, mas esta santa fogueira rompeu eras, rompeu os séculos, rompeu as épocas, rompeu os lugares e chegou até nós. A fogueira é para nós também. Ela é grande na sua extensão. Atos 2,19 diz: primeiro, a promessa vos diz a respeito a vós. Segundo, a vossos filhos. Terceiro, aos que estão longe. Não para aí. A tantos quantos Deus nosso Senhor chamar. A Bíblia diz em Provérbios 30:16, Salomão escreveu que existem 4 coisas que jamais se fartam. Salomão diz que a primeira coisa que não se farta é a sepultura. São os cemitérios. A segunda coisa que nunca se farta é a madre estéril. A terceira coisa que não se farta, no dizer de Salomão, é a terra que não se farta de água. E a quarta coisa é o fogo. E Salomão acrescenta dizendo: o fogo que nunca diz basta. Fogo se alastra. Quando tiver coisa para queimar, ele vai queimando. Ele rompe fronteiras, vai queimando, ele vai devorando, ele vai consumindo. Assim também é o fogo pentecostal. Esta fogueira, ela arde em todos os cantos. Esta fogueira, ela vai além fronteiras. Esta fogueira, ela queima, ela abençoa, ela renova. Você pode dizer amém? Amém. Então essa fogueira é grande no seu alcance e na sua extensão. Olha só, Atos capítulo 1, os discípulos obedecendo ao Senhor sobem ao cenáculo para buscar o quê? Para buscar o fogo pentecostal. Em Atos 2, o fogo desce e inaugura a igreja. Em Atos 3, é fogo, salvação
e cura divina do paralítico da Porta Formosa. Atos 4, fogo para testemunhar de Cristo, mesmo presos, os apóstolos não negaram Jesus. Atos 5 é fogo para revelar pecado de Ananias e Safira. Atos 6 é fogo para capacitar os diáconos da igreja primitiva. Atos 7 é fogo no coração de Estevão, que no momento do martírio e das pedradas olhava o céu aberto e o Filho do Homem em pé à direita de Deus Pai. A gente vai para Atos 8 e vê fogo em Samaria, com a pregação de Filipe incendiando Samaria com salvação e milagres. Atos 9, fogo na estrada de Damasco, e Saulo se converte ao Evangelho. Atos 10, pela primeira vez os gentios recebem o batismo com o Espírito Santo. Lá na casa de Cornélio, fogo acendeu, fogo pentecostal. Enquanto Pedro pregava, os gentios falavam línguas e profetizavam. A gente vai para Atos 11 e vê fogo para promover missões. Diz a Bíblia que eles estavam jejuando e orando em Antioquia, na igreja de Antioquia, e o Espírito Santo bradou dizendo: apartai-me a Barnabé e a Saulo para a obra que os tenho chamado. A gente vai para Atos dos Apóstolos, capítulo de número 12, e observa que tem fogo na oração, que traz livramento, fogo para a obra missionária em Atos 13 novamente. Atos 14 é fogo que se alasca pela região de Icônio, vai para Listra e chega em Derbe. Quando a gente vai para Atos 15, é fogo pentecostal na primeira convenção da igreja em Jerusalém. A gente chega em Atos capítulo 16 e vê o fogo do Espírito ardendo lá no fundo daquele calabouço, porque perto da meia-noite Paulo e Silas oravam e cantavam a Deus e os presos escutavam. A gente vai para Atos 17 e vê o fogo de Deus se alastrando por Tessalônica, e o fogo vai de Tessalônica e chega em Bereia também. A gente vai para Atos 18 e pela pregação de Paulo o fogo chega a Corinto. A fogueira se alastra em Atos 19 e chega em Éfeso. 12 irmãos são batizados com o Espírito Santo quando Paulo impôs as mãos sobre eles. Atos 20, nós vemos o fogo de Deus chegando na Grécia, em Troade e em Mileto. Atos 21, o fogo não se apaga na vida de Paulo, continua o mesmo, e ele é preso, mas o fogo está ardendo no seu coração. Lá dentro da prisão, o fogo está queimando. Em Atos 22, ele tem tanto fogo do Espírito na alma para discursar em sua defesa em Jerusalém. A gente vai para Atos 23 e o fogo está ardendo no coração de Paulo diante do Sinédrio. Quando a gente chega em Atos 24, o fogo do Espírito lhe dá coragem diante do tribunal do governador Félix na sua defesa. Atos 25, o fogo continua aceso e ardendo na vida e no ministério de Paulo diante da grande autoridade Festo. Em Atos 26, agora Paulo está diante do rei Agripa, Herodes Agripa, que o está acusando, mas o fogo está ardendo. Ele não tem medo, ele testemunha do Senhor, e ele diz assim para o rei Agripa: pelo que, ó rei Agripa, eu não fui desobediente à visão celestial. A gente vai para Atos 27, o fogo está aceso em meio àquela tempestade, e Paulo tem revelações, e de preso ele passa a líder do navio e de toda a tripulação. Em Atos 28, uma fogueira maior do que esta feita na praia pelos bárbaros, uma fogueira maior, o Espírito faz acender no meio daquela ilha. Públio se levanta, governador da ilha, hospeda Paulo em sua casa e diz para Paulo: meu papai está morrendo, Paulo, meu papai vai morrer. Paulo diz: não, aqui tem fogo de Deus, fogo que abençoa, fogo que traz cura divina. O Espírito de Deus está comigo. Onde é que está seu pai? Está morrendo nessa cama. Paulo vai lá e estende a mão, e o pai de Públio é curado na mesma hora. A notícia corre na ilha, e os doentes correm todos para a casa de Públio. Ora por mim também, Paulo, ora por mim, eu estou doente. Paulo estende as mãos e ora, e são todos curados. O homem que chega como escravo sai como embaixador da ilha, chega como náufrago e sai como diplomata abençoado e líder de todos. Oh, que maravilha! Atos capítulo 29. Aí você olhou na Bíblia:
pastor só tem 28, tem 29. Nós somos o Atos 29. E a fogueira que começou lá no princípio está também no nosso coração. Você pode dizer amém? Amém. A minha família, a minha parentela começou o mover de Deus dessa fogueira, trazendo conversão, batismo com o Espírito Santo. Isso começou na década de 50. A minha tia, irmã mais velha de minha mãe, foi a primeira a receber a Cristo. Ela era nova convertida e vivia no interior de Santa Catarina, numa região chamada Rodeio, próximo a Monte Castelo. Monte Castelo. Quem vai aqui pela BR-116, em direção a Lages, Curitiba, Rio Negro, depois lá em frente, passa por Monte Castelo. E na década de 50, minha tia nova convertida buscava o fogo de Deus, buscava o batismo com o Espírito Santo. Ela foi ensinada pelo seu pastor: você aceitou a Jesus, você precisa do fogo do Espírito. E ela estava orando certo dia num ponto de pregação. 2 soldados do exército que por ali passavam disse: vamos acabar com o culto desses crentes, vamos acabar. Compraram 2 rojões, compraram 2 foguetes. O plano deles era apontar aqueles foguetes. A janela estava aberta daquela pequena casa. Os irmãos estavam cantando, estavam orando. A minha tia estava exatamente junto à janela, com a cabeça encostada na parede junto à janela, dizendo: Jesus, manda fogo. Ela contou para mim, disse: Senhor, manda fogo, manda fogo, manda fogo, manda fogo, Senhor. Eu preciso ser batizada com o Espírito Santo. Manda fogo, manda no teu poder. Os 2 soldados piscaram o fósforo e apontaram aqueles 2 rojões. E o plano deles era o seguinte: a bomba vai explodir lá dentro, vai sair crente pelo teto, vai sair crente pela janela, nós acabamos com esse culto. E eles mandaram foguete e a bomba explodiu bem junto da parede onde a minha tia estava pedindo fogo. Quando a bomba explodiu do lado de fora, a minha tia foi no mesmo instante batizada com o Espírito Santo. O diabo errou o tiro, mandou fogo da terra, mas o fogo de Deus chegou primeiro e alcançou a minha tia. Meus irmãos, esta fogueira é maravilhosa. Não abra mão, busque o batismo no Espírito Santo e seja abençoado. Você pode dizer amém? Amém. Vamos à terceira lição que aprendemos neste texto bíblico. Devemos considerar aqui em terceiro lugar que só existe um caminho. Escute bem isso. Só existe um caminho para quem foi salvo e resgatado. Que caminho é, pastor? O caminho é o seguinte. A recomendação é a seguinte: se foi salvo e resgatado, o único caminho é vir correndo para a fogueira. Aqueles homens, Paulo com mais 275 náufragos, exauridos, prostrados na praia do mar, levantaram o olhar e viram aquela fogueira. A fogueira estava tremulando assim, parece que até aquela fogueira estava fazendo assim, ó, com as lavaderas, convidando-os, saudando os bem-vindos. Vocês são bem-vindos aqui. Eu quero acolhê-los. Vocês estão morrendo de frio. Nesta fogueira aqui vocês vão reviver. As forças serão restauradas. Vocês serão animados outra vez. Aquela fogueira os convidou para a renovação. De igual maneira, nós fomos salvos e resgatados do mar de pecado deste mundo. E agora só existe um caminho. Novo convertido que aqui está. Você que aceitou a Jesus e que está dando os primeiros passos. Eu vou repetir. Só existe um caminho para quem foi salvo e resgatado. É vir correndo para a fogueira. Não sossegue o teu espírito, a tua alma, até receber o fogo pentecostal, o batismo com o Espírito Santo e a manifestação dos dons espirituais que vem em seguida. É
preocupante encontrar crentes por aí que estão perdidos em algum lugar entre o Calvário e o cenáculo do Pentecoste. Deus te deu 2 pés. Não tira um pé do Calvário, não tira o outro pé de dentro do cenáculo. Deus te deu 2 olhos, um olho na cruz ensanguentada, o outro olho na labareda de fogo. Deus te deu 2 mãos, com uma mão você agarra no braço da cruz, porque a palavra da cruz é poder, e com a outra mão você segura a labareda de fogo do poder pentecostal. Você pode dizer amém? Amém. Em 4º lugar, consideremos o seguinte: que Deus acendeu a fogueira. Porque primeiramente nós vimos quem preparou a fogueira. Número 2, vimos também qual o tamanho da fogueira. A fogueira é muito grande, na sua origem, na sua extensão, chegou até nós e está ardendo. Mas também devemos considerar o seguinte: que se Deus acendeu a fogueira, o nosso dever é mantê-la acesa. Olha o versículo 3 de Atos 28. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vidas, pondo-as no fogo. Paulo estava cansado, exaurido como os demais náufragos. Mas veja só a perspicácia de Paulo. Ele era Paulo. Paulo observava tudo. E mais a unção do Espírito em cima. Como líder espiritual, ministro do Senhor, profeta, mas muito observador. Ele começou a notar: esta fogueira é grande, mas fizeram uma fogueira caprichada para nós. Eles fizeram a fogueira. Eles prepararam a fogueira para nos acolher. Mas eu estou notando que a chama está baixando. Eu vou catar gravetos. E saiu por ali catando gravetos. E começou a abastecer a fogueira. Cada gesto de Paulo em trazer um graveto, ele dizia o seguinte: esse fogo não pode se acabar. Porque se esta fogueira cessar, a gente morre de frio. Não, esse fogo não pode parar. Ele sai catando graveto. Irmãos, eu fico pensando, sabe que a igreja mais precisa no sentido espiritual é exatamente de catadores de gravetos. Você já viu um catador de graveto espiritual? Ele chega para o pastor, ele nunca traz uma murmuração, uma reclamação. Não, ele chega para o pastor e diz: pastor, conta comigo, a vitória é nossa. Catador de graveto. Pastor, olha, eu estou orando de madrugada pelo Senhor, eu estou orando por esta obra. Catador de graveto. E se vem desanimado, ele diz: não, nós vamos vencer, nós vamos triunfar, nós vamos chegar lá, nós vamos conquistar algo. Sim, somos mais do que vencedores. Catador de graveto. É o que mais está faltando nas igrejas: catadores de gravetos. A Bíblia Sagrada diz em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 19: não extingais o Espírito, não apagueis o Espírito. Você sabe que Deus não nos chamou para sermos bombeiros espirituais. Você já conheceu aquele irmão, ou aquela irmã, ou aquele ministro, ou aquele obreiro que onde chega apaga o fogo? Não, nós não podemos ser bombeiros espirituais, mas que sejamos catadores de gravetos. Nos Estados Unidos, lá na Nova Inglaterra, se cai muita neve no inverno, eu morei em Boston com a minha família, e um pastor americano me contou o que aconteceu com uma igreja lá. Ele passou em frente à igreja e, por falta de aquecimento, deu problema no aquecedor, e era no auge da neve, então não podia ter culto. Ele pôs uma placa lá na frente: a igreja está fechada, motivo: falta de aquecimento. Você sabia que por falta de aquecimento espiritual, as igrejas locais podem correr o risco de fechar se faltar o aquecimento do Espírito de Deus? Não abramos mão do fogo pentecostal. Quantos dizem amém? Deus está procurando nesta noite catadores de gravetos. Levítico capítulo 6, verso 12 diz que os sacerdotes eram catadores de gravetos. Eles alimentavam todas as manhãs o altar.
E o versículo seguinte diz: porque o fogo arderá continuamente no altar, não se apagará. Agora escute, 4 gravetos, e nós vamos terminar. 4 gravetos que são indispensáveis para manter esta fogueira acesa. Repito, Deus acendeu a fogueira, mas é nossa responsabilidade mantê-la acesa. Quantos catadores de gravetos temos aqui? Levante a mão. Amém. Primeiro graveto, diga, repita a voz, não diga. O graveto da santificação. Ou gravetinho abençoado. Nenhuma fogueira pentecostal perdura se faltar este gravetinho. O graveto da santificação. Hebreus capítulo 12, versículo 14 diz: segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Paulo escreveu na primeira carta aos Tessalonicenses capítulo 4: esta é a vontade de Deus para convosco, a vossa santificação. Segundo graveto que mantém acesa a fogueira pentecostal. Segundo graveto, vamos aí, repita após mim. O graveto do amor fraternal. Eu creio que o pastor Davi conheceu no Rio de Janeiro, muito amigo do seu avô, muito amigo, acredito que fez o casamento do seu avô, pastor Marcelino Margarida. Ele fez o casamento do pastor Zé Santos. Pastor, estou sabendo mais que tu, hein? O pastor Marcelino Margarida, ele me contou certo dia, quando esteve aqui em Curitiba, ele diz: olha, eu conheci um camarada, um crente do retetê, o irmão era cheio do retetê com repleplé, misturado com rodopio, chegava no culto, era daquele que dizia: eu piso na brasa, para lá e para cá, onde pingava azeite, cuspia a brasa, era uma coisa fenomenal. Mas o pastor Marcelino, ele disse assim, mas depois eu fui notar que na igreja ele era um santarrão, na rua depois eu descobri que ele era um embrulhão, e depois a família dele veio reclamar para mim que em casa ele era um leão. Bom, era terrível, mas ele pisava na brasa para lá e para cá, mas faltava o graveto do amor fraternal. Chegava em casa, chegava que nem um lampião do sertão, cangaceiro, chegava, a mulher com medo corria para a casa da mãe, que era do lado, os filhos corriam para o vizinho. Papai chegou, o homem está terrível, olha a cara dele, o homem está uma fera hoje, gato e cachorro, ia lá pro porão, porque chegou o lampião. O amor fraternal, esse graveto mantém a chama pentecostal acesa. Sabe quais são os 2 maiores capítulos de dons espirituais na Bíblia? 1 Coríntios 12 e 1 Coríntios 14. Ali está a doutrina dos dons completa. 1 Coríntios 12 e o 13. Paulo vai escrevendo 12 e 14. Sabe o que Paulo colocou no meio para dar o equilíbrio? 1 Coríntios 13, capítulo do amor. A propósito. E se você observar que ele vai tratando sobre o dom da palavra, da ciência, da sabedoria, discernimento de espírito, dom da fé, dons de curar, dom de operar milagres, dom de variedade de línguas, dom de interpretar línguas, dom de profecia, e Paulo diz: esse edifica, consola e exorta. Ele vai escrevendo. No final do capítulo 12, ele dá uma parada, dá uma pausa e diz assim, versículo 31: mas eu quero mostrar para vocês um caminho mais excelente. E entra em 1 Coríntios 13 e começa a falar do amor. Porque a chama pentecostal, ela só perdura com este graveto. Há muitos anos atrás, na região de Blumenau, Pomerode, Ibiana, colônia alemã, todos sabem que colônia alemã ali é forte. Há mais ou menos 40 anos atrás, numa Assembleia de Deus, a Convenção Catarinense mandou para lá um obreiro, um homem abençoado, viu? Uma pele assim linda. Ele não era nem pretinho, já era azul. Mas
coisa linda. Um azulão. De noite, se lá vem um obreiro, só vinha o branco dos olhos e o dente. Lá vem um. Mas um homem de Deus, um homem amoroso, um homem querido, um homem santo. Um alemão que era diácono, quando chegou no dia da posse do obreiro, ficou lá fechado, não aceitou. Não aceitou. A convenção mandava esse camarada para cá. Olha a nossa pele, olha os azuis. Não. Ficou duro, feito uma rocha lá. Um pretinho naquela noite assumiu a igreja e pregou sobre o batismo no Espírito Santo. E começou a pregar e disse: olha, você precisa perdoar, você precisa amar para receber o batismo. E Deus falou com o alemão. Estava lá o alemãozão duro, feito uma rocha. O Espírito Santo falou: se converta. Você precisa amar para adentrar no poder pentecostal. Aí disse: não, me arrependo. Aí chorou, feito criança. Eu estava chorando, o Espírito do Senhor veio sobre ele. Batizou o alemão. O alemão que estava junto da porta, era porteiro da igreja, saiu correndo pelo corredor. E o pretinho que estava pregando ficou assustado, disse: homem, está subindo aqui. E subiu no púlpito, agarrou-se com o pretinho e beijava assim. Me perdoa, e beijava. E me perdoa e beijava. Coisa linda. Porque esta fogueira, ela se mantém acesa por causa do graveto do amor fraternal. Não pode faltar o graveto do amor fraternal. Vamos ao terceiro graveto. Catadores de gravetos. Não esqueça deste graveto aqui. Diga: o graveto da oração. Provérbios 26 e 20 diz que sem lenha o fogo se apagará. Você sabia que a oração é graveto indispensável para manter a fogueira pentecostal acesa? Eu vou contar uma experiência minha. Eu tinha 16 anos, quando tinha 16 anos, um presbítero querido que já dorme no Senhor disse para mim: você já é batizado? Eu disse: ainda não. Então vem orar comigo. Esse irmão orava tanto que ele fez uma vigília de oração numa congregação, porque ele dobrava o joelho 11 horas da manhã. Eu conheci, eu orava com ele, e ele ia direto, só levantava às 6 da manhã. E uma vez ele terminou, quando deu 6 da manhã na congregação, ele disse: amém. Levantou, estava ele e o porteiro. O porteiro ficou porque tinha que fechar a igreja. O pessoal não aguentou, porque não era brincadeira. Ele disse: vem orar comigo. Quando ele disse: vem orar comigo, eu já fiz até assim no meu joelho. Ele disse: vem orar comigo que você vai receber. Aí, interessante, deu 2 horas da manhã, começou a doer meu joelho. Eu olhava para o velhinho e o velhinho só ali, ó. Jesus. Eu falei: eu não levanta nem para tomar água. Você conheceu João Carneiro Rodrigues? Daniel conheceu. Aí eu não fui batizado naquela vigília. Deu 6 horas da manhã. Eu disse: mas irmão Carneiro, eu não fui batizado. Ele disse: os que mais, você está chegando perto do fogo. Você não está no fogo, você está chegando perto. De manhã, domingo de manhã, era sábado para domingo a vigília. Eu disse: não vou ficar na cama, porque eu fui em casa 6 horas da manhã, nem dormi, 9 horas da escola dominical. Eu disse: na escola dominical eu vou receber. Eu recebo o batismo na escola dominical, orando. Já estava rouco, tanto tinha orado na vigília. Terminou a escola, não fui batizado. Fui para casa. Deu vontade de dormir, o corpo pediu uma cama, me disse: mas está perto. Porque quem vai ser batizado sabe que está chegando a hora. Você sente, você está chegando perto. Você fica sensível ao Espírito Santo, está chegando perto. Orei à tarde, à noite Jesus me batiza. Fiquei no primeiro banco assim da pequena congregação, tinha 30 pessoas. O dirigente falava tudo errado. Nós fomos, nós viemos. Jesus salva. Eu aprendi uma coisa, irmãos, um mistério do movimento pentecostal. Eu constato e afirmo: a história do movimento pentecostal no Brasil é que Jesus salva e Jesus salva. Salva, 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 salva e
vai salvando e vai salvando. Porque a obra de Deus, o fogo do Espírito. Chegou a noite, houve a pregação. Eu nem prestei atenção nos erros de português do irmão. Eu estava de olho na fogueira, eu vou ser queimado. A tocha viva, o fogo de Deus. Ele foi dar os avisos. Irmãos, os avisos, amanhã tem oração, terça-feira, culto na sede, quarta, culto aqui, quinta, culto na casa da irmã fulana, sexta ele sai do coral. Eu disse, meu Deus, eu preciso ser batizado. Ele levantou a mão e começou a orar pelo povo. Quando ele levantou a mão, estava na frente, eu vi uma bomba, irmãos. Tremulava assim, eu soltava fogo, batia as asas em cima da cabeça dele. E foi tão tremendo que eu estava com os olhos fechados, tendo a visão, eu abri os olhos e continuei vendo. Ela tremulando, soltando fogo para todo lado. E ela saiu voando na congregação. Foi lá perto da porta. Foi lá, eu até me virei. Ela deu volta, pousou em cima da cabeça dele. E ele com a mão levantada, abençoa o teu povo, Senhor. Livra-nos do homem sanguinário. Leva o teu povo em paz para a sua casa. E tal. Irmãos, naquela hora, eu disse, Senhor, é agora, me batiza. Aquela bomba, alva e gloriosa, deu um fogo assim na direção e bateu na minha testa assim. Pá! Fui quase carregado para casa falando aleluia. Não abra mão do fogo. Creio que Jesus tem essa bênção para você. Quantos dizem amém? Finalmente, quarto graveto que não pode faltar. Catadores de gravetos. Diga o graveto da palavra. Certa vez um irmão chegou para mim e disse, pastor, como é que eu fico sabendo se é avivamento, o que ocorre? Eu vou em tantos lugares, eu quero saber se é avivamento. Eu respondi ele com João 21:9. Eu disse, leia João 21:9, você vai saber. Você vai confrontar, vai saber se é avivamento. Porque Jesus preparou numa churrasqueira e assou pão cozido, pão assado e peixe. Então tinha peixe e pão, tinha um braseiro embaixo. Aí eu disse para ele, olha, essa é a prova dos 9, meu filho. Você quer saber se é avivamento? Tem brasa, mas pastor, mas tem brasa lá. O homem salta na brasa, dá cambalhota na brasa, mas é um poder tremendo. É um VTT, coisa tremenda. Aí eu disse para ele, dá uma olhada em cima, tem braseiro? Ele disse, tem brasa. Mas tem brasa. Agora dá uma olhada em cima da brasa se tem peixe e pão. Palavra de Deus. Este graveto não pode faltar na fogueira pentecostal. Finalmente, em uma igreja havia um obreiro muito frio, que não pregava mais a palavra, e esse graveto não pode faltar. E aí, sabe como é que é a juventude? Quase falei com a cidade. A juventude começou a apelidar aquele obreiro de pau seco. É pau seco. Chegou no ouvido dele, vou excluir esses jovens na primeira terça-feira. Isso é uma falta de respeito com o obreiro. Um dia se viu me chamar de pau seco. Eu vou excluir. Chegou a noite, ele foi orar, Deus falou assim, between us, cá entre nós, você não vai excluir ninguém. Se tem alguém que para ser excluído é você. Deus falou bem, não vai excluir não. Cá para nós, que tu tá um pau seco, tu tá feio na fotografia. Tu tá feio, rapaz. Você não prega mais a palavra, prega a palavra, busca. Aí começou lá e lê a Bíblia. Chegou no próximo culto, mais um homem prega uma palavra, coisa linda. Viu? Uma palavra assim, alá Rangel, alá Leal, coisa linda, preciosa, Bíblia pura mesmo. Sabe o que aconteceu? O fogo de Deus caiu, o povo ficou avivado. Os jovens estavam do lado, os mesmos jovens chamaram de pau seco. Começaram a falar e disse, ô gente, o pau seco pegou fogo, o pau seco pegou fogo, olha que maravilha. Vamos estar em pé na presença do Senhor. Catadores de gravetos. Não se esqueça desses gravetinhos. Gravetinho da santificação, gravetinho do amor fraternal, da oração e o graveto da palavra. A fogueira continuará acesa. Quantos dizem amém? Eu quero convidar aqui à frente aquele que quer aceitar Jesus como seu único e suficiente Salvador.
você ouviu uma mensagem pentecostal, mas em um ponto da mensagem você ouviu que aquele que é resgatado e salvo deve vir correndo para a fogueira. Você quer ser resgatado hoje, salvo por Cristo? Uma fogueira de bênçãos, de poder e de glória te espera. Temos alguém para aceitar a Jesus? Levante a sua mão assim como eu estou fazendo. Eu aceito a Jesus. Ali temos um jovem. Você que levantou a mão, vem. Mais alguém para aceitar a Jesus como seu Salvador? Mais alguém, vem. Em nome de Jesus, vem. Vem, mais alguém. Aqui à minha direita temos alguém. Eu venho como estou. Eu venho como estou. Porque Jesus por mim morreu. Eu venho como estou. Há mais alguém? Segundo apelo, você que já provou do dom celestial, você que já serviu ao Senhor, hoje está longe, está parado, estacionado. Você que, quem sabe, foi até batizado com o Espírito Santo. O Senhor quer reacender a chama outra vez. Ele não apaga um pavio que fumega. Ele vai soprar outra vez. E o fogo vai acender outra vez na tua vida. Temos alguém? Levante a sua mão. Venha à frente, venha a Cristo. Temos alguém? Temos alguém. Ali está uma pessoa reconciliando com Deus.